Bom dia, senhor. Olá, moço, tudo bem? Tudo. Rapaz, eu vivia de pescaria, mas até minha vara eu perdi. A gente acha uma por você. Então, que faz andar por aqui? User disconnected from your channel. Tô tentando achar mantimento pra mim. Precisa de uma arma, de comida. Não, não. Por enquanto eu tô bem. E você tá precisando de algo? Não, tô tranquilo. Estava vendo o amanhecer. No pôr do sol? O pôr do sol é bonito, né? Na verdade, tá amanhecendo. Olha como brilha. Parece uma bola de fogo no céu, né? Chega a cegar nós. Sim. Ficar aqui na sombra. Eu morava em Severograd, conhece? Eu acho que fica ali pra essas bandas aqui pra baixo, não é? Sim, eu era bombeiro de lá. Enviaram. Teve um dia, né, que a doença já estava se espalhando, mas as pessoas ainda estavam normais, né? Só que um avião caiu numa cidade lá pra costa, chamada Cherno, e destruiu um prédio e tinha muitos feridos, né? Então eles enviaram toda a equipe de bombeiro que eles conheciam, né? Aí o meu caminhão de bombeiro saiu aqui de Severo, foi lá pra costa, só que ele capotou. Eu acordei na praia. O mundo já tava de cabeça para baixo. É, as coisas mudam de um dia pro outro. Vixe, eu não tenho faca. Que bosta. Eu matei uma galinha com o meu extintor, mas eu não tenho faca. Esqueci. Morreu em vão, coitada. Eu tenho um facão aqui, ó, que eu usava pra tirar as escamas de peixe, você quer? Me empresta, por favor. Faz uma fogueira Esse é certo, depois. eu tô sem, ó. Acho que serve sim. Tem que tirar a pena dela. Aí corta ela todinha, ó. Ah, pronto. Eita, o bicho. Olha o bicho Aí, vindo, olha o bicho vindo. olha o bicho, Olha o olha o bicho vindo, bicho. corre, corre. Vixe Maria. Deixa eu pegar meu extintor. Ai. Toma, seu bicho feio. Morre, desgraçado, morre. Ele era fazendeiro, ele. Ó, sua faca no chão, ó. É. Toma. Obrigado. É, não se pode mais confiar em muitas pessoas, não. Tem que se formar grupo pra você se proteger mais. O Andar certo é a gente sozinho tá achar um bando perigoso. de gente Eita, um camarada. bicho. Ai, cuidado, cuidado. Ai, cuidado. Quer ajudar? Morre, demônio. Morra. Essa cidade aqui não tinha muito incêndio, não. O incêndio mais grave que eu atendi aqui foi numa fábrica ali pra frente. Destruiu tudo. Ih, rapaz, tem um bombeiro ali.
Acho que eu conheço eu ele. É um bombeiro morto. Bicho, acho que eu conheço ele. Teu amigo? Meu Deus. É o José Carlos. Nossa. Vamos chamar ele, vai querer escutar nós. Nem virou um bicho. Ei, José Carlos. Ei, Carlos. Oi, Carlos. Oh, meu Deus do céu, ai, corre. Droga, José Carlos. Meu Deus do céu, José Carlos. Oh, era ele mesmo. Descansa em paz, irmão. Meu Deus. Ele tinha uma a família dele morava aqui perto. Era Maris Crede. E a filha dele era Josefina. Nossa, mas que nome feio que ela tinha, né? É o nome que ele escolheu, né? User disconnected from your channel. Ih, o Amarildo, ó. Mas é feio. Gente. Eita, você tá matando todos os teus amigos. E os meus amigos estão mortos, né? Isso aqui é zumbi, né? É morto-vivo. Né? É o Amarildo. Acho que eu sou o único bombeiro que sobrou, viu? Bombeiro tudo morto. Ih, rapaz, tem uma mulher aqui, ó. E é a Josefina. Nossa senhora, morreu todo mundo. A jaqueta do pessoal. Capacete, vou pegar esse capacete branco aqui. Vivi bom. Esse aqui era meu armário, ó. Arrombaram meu armário, velho. Filho de rapariga, esse povo. Eita, roubaram tudo. Uma luva aqui. Vou pegar essa luva ferrada mesmo. Vixe, ai, meu Deus. Ah, meu Deus. Será que eu não conheço? Não era pro bombeiro, não, né? Será que eu não conheço, não? Achei um rádio, achei um rádio. Eu tenho um. A bateria. Tem bateria? Aqui, pega a professora, você deve estar acostumado a mexer com esses trem, eu não sei mexer com isso, não. Eu vou tentar fazer uma ligação aqui, então, de no canal de emergência, ver se alguém. User was moved to your channel. Fazendo transmissão. No canal de emergência, algum sobrevivente na escuta, câmbio. Transmitindo em todos os canais de emergência. Algum sobrevivente na escuta, câmbio. Tá bom? Eu vou dar mais umas olhadas na cidade e depois eu vou ir dormir também. Tá, eu vou dormir aqui um pouco. Tô cansado. Faz tempo que eu não corri assim. Mas foi um prazer conhecer você. Tá, eu vou estar dormindo você, naquele galpão ali, tá? Tá naquele ali? Isso. Tá bom. Obrigado aí pela ajuda, viu? Nada, eu que agradeço aí a companhia. Desculpa, eu tenho... Você é um cara legal, viu? Boa noite, bom dia. Obrigado. Boa.